Fala, meus amigos da Solar TV, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui, um bate-papo aqui na Solar TV, recebendo duas grandes empresas. De um lado aqui da mesa, aqui, o William Mas, da Staubli. Seja bem-vindo, William, tudo bem? Obrigado, Ricardo. Obrigado, gente. E do outro lado, uma gigante aí do mercado, a BID, com o Carlos Brandão e o Alan Trava. Sejam bem-vindos, pessoal, tudo bem? Tudo bem, pessoal, bom dia. Bom dia, pessoal da Solar TV. Obrigado pela abertura. Esperamos contribuir bastante. Legal, Carlos. Obrigado. Bom, foi muito bacana o evento que teve, né, da BID, de lançamento da nova proposta da BID para o mercado. E a gente pôde acompanhar ali a ideia da BID de entregar geradores completos, né, de alta qualidade para o mercado. E quando a gente fala em geradores completos, realmente ele tem que ser completo de qualidade em todos os sentidos, né? Em todos os detalhes. Então, eu vou fazer a primeira pergunta aqui para o Carlos. Carlos, quando vocês desenharam esse modelo de negócio, eu sei que tecnicamente não poderia falhar os pequenos componentes do gerador da BID. Então, como é que foi essa escolha da Staubli como fornecedora de conectores para a BID? Sim, sim. Primeiramente, pelo know-how que a Staubli tem no mercado mundial, é inquestionável a qualidade dos conectores Staubli. E uma das premissas, apesar de ser um componente que, em teoria, representa 2%, 3% do CAPEX, ou menos que isso, de um kit, de uma solução de geração, ele é um ponto muito chave na conexão elétrica. Então, é um dos componentes que está mais apresentando problemas de campo, por questões de incêndio, entre outros, por mal conexão, e a gente prezou e bateu na tecla de utilizar o melhor fornecedor do mercado de conectores. Então, a gente leva muito a sério esse ponto, a gente passa por uma série de especificações com nossos fornecedores, a gente passa por uma série de testes em laboratório, desde soft spray, utilização de interna conexão, análise de qual tipo do material, a resistividade do nosso conector e até as dimensões, se isso é exatamente cravado como está nas especificações. E a Staubli de primeira passou como nosso primeiro fornecedor Tier 1 para nossas soluções e que nos traz grande segurança em nossos sistemas. Que legal, bacana. E William, falando em identificar problemas em campo, a Staubli, ela oferece uma solução completa, né? Na verdade, não, a gente fala de ferramentas, a gente fala de testes para saber se aquilo ali foi crimpado corretamente. Então, eu queria que você falasse hoje um pouquinho da Staubli para quem está chegando agora aqui e não conhece a empresa, né? Então, por favor, fala para a gente o que a Staubli hoje representa hoje no mercado mundial. Perfeito, Ricardo. A Staubli hoje é uma empresa... bem antiga, né? A gente tem mais de 120 anos de mercado, com três divisões. A gente tem uma divisão de fabricantes de máquinas têxteis, né? Que foi a primeira divisão lá em 1892, é bem antigo. A segunda divisão foi a divisão de conectores, no qual a parte de conexão elétrica também está inclusa, né? Nos anos 50. E, por último, a divisão robótica, que, inclusive, a gente também tem um fornecimento de robô aqui para a produção dos módulos da BYD aqui no Brasil e na China, né? Isso eu ia falar, eu falei, não, deixa eu ver se ele vai falar. Se ele falar, eu vou falar também. Eu tenho gravado, né, os robozinhos da Staubli lá, adicionando ali as células, né, bem rapidamente ali na linha de produção. Então é muito bacana você falar disso também. É bem interessante, não só para a produção dos próprios painéis solares, né, mas também para a produção das baterias, que a BYD também tem lá na China, principalmente. A gente é o principal fornecedor parceiro na parte do fornecimento de robotização para essas aplicações, né? Uhum. Na parte de MC4, para quem não conhece, a empresa que inventou o produto foi uma empresa chamada Multicontact, né? Que, por sinal, é do grupo da Staubli, né? A Staubli adquiriu ela em 2002. Quando a Staubli comprou essa empresa chamada Multicontact, ela já detinha da tecnologia do MC4, ela já tinha criado o MC4 até então. Então, a Staubli fez algumas aprimorações no desenho do produto, e desde então ele é praticamente o mais reconhecido como o conector fotovoltaico mais reconhecido do mercado, né? Uhum. E não por acaso, né? A qualidade dele, de fato, é uma qualidade muito boa, né? A gente tem fabricação praticamente em vários países do mundo, principalmente China também. E o Brasil não ficou de fora, né? A gente aqui no Brasil tem atividade de
importar esse produto em grande escala. Então, a gente tem um suporte muito grande em termos de estoque aqui local. E foi natural a BYD, uma das maiores players do mercado de energia solar, né? Quando ela entrou no mercado de distribuição, até pelo próprio relato do Carlos, foi natural essa parceria nascer, né? A BYD, óbvio, uma gigante, foi atrás de uma gigante de conector, porque como o próprio Carlos falou, não adianta arriscar, gente. Conexão, em termos de custo, é 1% do CAPEX, e o risco é muito grande. Uhum. A Stahl tem feito alguns estudos de mercado, e a gente sabe que no futuro muito próximo, o conector, de fato, ele vai ser um item preponderante na aquisição do kit. Quer dizer, o pessoal não vai só debater só sobre inversor, sobre módulo, mas também perguntar qual conector você está utilizando. Exato. Isso a gente sabe que acontece principalmente no mercado europeu, que é um mercado bem, bem tradicional já do solar, no próprio asiático também, e no Brasil não vai ser diferente. Então, é um prazer a Stahl estar fazendo essa parceria com a BYD, não só nos MC4, mas também na produção dos módulos, né? via nossos robôs. E para a gente, estamos aqui para dar o suporte. Como você mesmo falou, Ricardinho, o treinamento ele acontece de fato, a Stahl ajuda com o suporte técnico, então o integrador que sempre adquire um kit da BYD, ele nunca vai estar sozinho. Qualquer problema relacionado à conectividade, ele tem onde tirar essa dúvida, via BYD, obviamente, primeiro de todo o canal, mas depois a BYD tem um contato direto com a Stahl, a gente tem engenharia no Brasil, então, enfim, vale a pena você adquirir o kit de fato com quem te vende um conector de uma empresa que tem a presença no Brasil. E a Stahl tem presença maciça aqui, com certeza. E acho show, que é um bola, show de bola. Falar sobre treinamento, né? A gente tem muito a interface com os nossos fornecedores. Então, o nosso time, tanto de engenharia quanto de pós-vendas, ele é treinado e também proverá treinamento para os nossos principais parceiros. Então, todos os parceiros, na verdade. Então, a gente preza por esse detalhe do conhecimento, porque não adianta ter um produto de um todo bom, mas se ele não for instalado da forma correta, isso vai muito em ênfase com os conectores. Então, a gente tem muito essa preocupação. Então, nós vamos encontrar também essa parte de suporte da BYD com o parceiro para essa parte de aprendizado, né? Colocar mãos na massa ali dentro aí do time da BYD para levar não só o melhor conector, mas entender por que que esse conector é melhor e como fazer a aplicação correta daquilo. É isso? Sim, perfeito. Agora eu vou fazer uma pergunta para o Alan. Nós vamos ter um convidado especial que está entrando aqui com a gente também, tá? Que já vai entrar aqui com a gente. Mas, Alan, fala para a gente, você que está em contato direto aí com os integradores, né, do Brasil inteiro, você repara que a procura por itens, né, vamos pensar assim, a gente está falando de conectores, mas itens que compõem o kit gerador tem sido cada vez mais intensificado com a informação? Sim, sim. Inclusive, muitos dos integradores, até em blogs e tudo, orientam. Quando for comprar um componente, quando for comprar um kit, pergunta qual que é o conector que estão usando, qual que é a marca. Porque hoje a gente tem no mercado muitas marcas, especialmente para conectores que é, vamos dizer assim, peanuts no projeto, com opções que baixíssima qualidade. Você acaba colocando um sistema robusto, bom, e vai pecar no conector. A gente já vim de distribuição centralizada também, ocorre o mesmo problema, o foco é o conector. Muitos dos problemas não vão dar no inversor, não vão dar no módulo, é na conexão, é na climpagem mal feita. Então, tudo isso é importantíssimo. Então, hoje eu vejo que muitos integradores estão levando em consideração, sim, quando eles vão escolher uma marca, quais são os componentes, quais são as partes menores que estão envolvidas, porque isso vai fazer toda a diferença no resultado do produto. Legal. Inclusive, em vida útil, confiabilidade. Nós vamos receber o professor Sidney. Ele é um especialista do setor, né, de fontes renováveis, e ele também vai dar algumas palavras aqui sobre a posição dele, como que ele enxerga isso. Professor Sidney, seja bem-vindo aqui ao nosso bate-papo aqui entre BYD e Stahl. E o nosso assunto de hoje é falar de segurança em conectores em usinas fotovoltaicas. Então, para isso, eu convidei você para você vir falar um pouquinho das suas considerações aqui para o nosso público da Solar TV, porque você está à frente de inúmeros treinamentos no Brasil inteiro, já formou milhares de profissionais no Brasil inteiro, e conhece muito bem sobre usinas, né? O que pode dar errado. E nós estamos falando exatamente isso agora.
que o conector é um ponto de falha. Então está aqui o nosso amigo aqui do lado esquerdo, aqui, o William, que é o representante da Staubli no Brasil. E do lado direito ali da mesa, nós temos o time da BID, o time técnico da BID. Então, com as suas palavras agora, eu queria que você falasse um pouquinho da sua visão de mercado. A importância de bons conectores, no caso, a gente está falando de Staubli. E o que, que você tem para falar sobre Staubli nessa condição? Prazer a todos aí que estão nessa live, né? Meu nome é Sidney Piranga, obrigado, Ricardo, pelo convite, né? É prazer estar aí com o William da Staubli, né? O pessoal da BID, tá? Então, o que eu tenho a dizer é que se você for pegar qualquer relatório, né, de falhas em componentes de uma usina solar fotovoltaica, né, o primeiro item é exatamente as conexões, né? Então, é tanto a conexão dos conectores dos cabos elétricos, né, como também nas string box, nas combiner box, né, em usinas de grande porte. Então, tem empresa, né, que é a RapidTest lá da Califórnia, que ela emite um relatório, né, com a curva de falhas em usinas, e praticamente 60% a 70% das falhas são nas conexões. Então, às vezes, né, as empresas querem economizar nesse item, né, e termina causando problema de disponibilidade na usina, né? Porque hoje, principalmente usinas centralizadas de grande porte, tá mais importante do que um bom projeto, né? É uma boa escolha dos componentes dessa usina, né? Porque, na verdade, você está fazendo uma usina para 25 anos, né? Então, se você for ver hoje, né, o custo de O&M, ele praticamente empata com o custo de investimento ao longo da vida útil da usina dos 25 anos. Então, é como se você estivesse pagando uma nova usina durante os 25 anos de operação e manutenção, né? E para dizer, a usina ela é rentabilizada pela energia gerada. Então, um problema no componente, né, do conector que oxida ou que não suporta, né, o nível da corrente que passa ali, ou às vezes por uma má fixação, né, na parte de montagem, né, pode causar indisponibilidade, que na realidade a rentabilidade da usina ela vai cair, né, de forma que ela não vai ser rentável conforme foi projetado antes, né? Porque às vezes a gente faz uma projeção de resultado financeiro, né, em termos dos indicadores de mérito de produtividade da usina, e se esquece que a disponibilidade é o maior fator, né, que vai causar aí um impacto financeiro na rentabilidade da usina. E essa disponibilidade ela tem duas causas principais. Primeiro, a qualidade dos componentes que são usados, né? Porque, na verdade, todo componente elétrico, né, ele tem uma curva de falha, que é aquela famosa curva da banheira. O que é isso? Ou a falha acontece no início da vida útil do componente ou no final da vida útil. Então, assim, é preciso ter atenção dobrada, não só pela qualidade do componente, mas também pela qualidade do serviço aí de montagem, né, da usina. Porque geralmente são esses dois fatores que causam impactos na disponibilidade. E aí, quando eu não tenho a usina disponível, eu não estou gerando energia. Se eu não estou gerando energia, né, isso causa um impacto financeiro, porque o LCOE, né, que é o custo nivelado de energia, ele é, na realidade, o valor de todo o investimento, o CAPEX mais o OPEX, dividido pela geração de energia. Se a usina não está operacional, eu tenho menos energia gerada e esse meu custo de nivelagem de energia sobe, né? Então, a gente vê muito assim as pessoas calculando, inclusive, as perdas, né, de uma usina fotovoltaica, as perdas elétricas, as perdas na radiância, né, as perdas do lado CCCA, e esquecem da disponibilidade, uhum, né? Então, a disponibilidade é um fator hoje que é crucial, né, nas usinas, sejam elas centralizadas ou descentralizadas. Eu vejo até na parte de GD também. Né, assim, você faz uma projeto usina para um consumo médio de 500 kWh, mas se essa usina tiver duas, três paradas por dia, né, durante 30 dias, esse, né, que ter 3 dias seria o quê? 10%, né, de indisponibilidade da usina. Então, na realidade, isso vai impactar no teu payback lá na frente também. Não vai ser mais 4 anos, vai ser 4 anos mais 10% no mínimo. Nossa, então, assim, a gente trabalha não só com
capacitação, mas nós somos também uma empresa de projeto e uma integradora, né? Você tem ideia, a IGD, nós temos mais de 1000 projetos de usinas IGD instaladas no Brasil todo. Tá? E o que a gente vê é o seguinte, existe também, assim, em relação ao mercado, né? Quando você vende um projeto de IGD, é como se fosse um casamento. Né? Durante 25 anos, qualquer problema que tiver, o cliente vai te ligar. Uhum. E ainda não está enraizado assim, essa questão de você cobrar, né, pelo monitoramento da operação da usina. Né? Então, a maioria dos clientes acha que você é obrigado a resolver. E a gente, de até certo ponto, né, porque a gente sabe que um cliente que está bem atendido, né, que está satisfeito, com certeza, ele é o maior vendedor da empresa, a gente tenta, na medida do possível, atender os problemas. Para você entender, a gente tem problema, às vezes, de... vamos supor, algum animal, uma lagartixa, deu um curto lá no, né, no disjuntor do cliente, o disjuntor disparou, né, isso disjuntou da saída do inversor. Né, e ninguém ligou mais, ele ficou desligado, aí você ficou uma semana. Quer dizer, se você não fizer um monitoramento, né, do que está gerando, só que é o seguinte, imagina a gente mais de 1000 sistemas, a gente ficar monitorando 1000 sistemas, uhum, sem ganhar nada, né, por isso, sem ser remunerado. Não dá. Então, alguns clientes, a gente tem hoje cerca de 100 clientes que a gente monitora sem cobrar nada. Uhum. Por quê? Porque são clientes que já nos indicaram, os vários outros, né? Mas não dá para fazer isso para todo mundo. Mas essa questão da disponibilidade, às vezes, por um fator externo, né? Não é nem um fator de qualidade do componente, né? Hoje é o que dá mais, assim, impacta o resultado financeiro do investimento. Além da, é claro, da qualidade do componente, né, e da qualidade dos serviços de montagem, né, da usina. Como bem o Carlos e o Alan falou agora, né, que não basta ter o melhor conector, se não tiver um trabalho constante com esse parceiro para ele entender como que é uma montagem correta, né, desse componente, e também ter o componente adequado para se fazer isso. Né? Então é o que a gente está falando aqui da Stauble, que é um componente de alta confiabilidade. É isso, né, professor Sidney? Você tem reparado aí, Stauble é bem aceita nesses projetos? Não, com certeza, e a empresa que criou o MC4, né? Exatamente a tecnologia de conexão do conector, né? É patenteado, né, pela Stauble. É claro que é uma patente que já está aberta, né, porque já tem mais de 10 anos, não é isso? Mas, tipo assim, se eles que desenvolveram, né, essa tecnologia, com certeza... Né? Tanto que a gente fala assim, ó, não adianta você querer economizar, né, no componente que vai te causar problemas futuros. Até porque os próprios relatórios, né, de falhas estão aí para provar. Uhum. Nas conexões, é 70%, né, dos problemas das usinas são nas conexões. Então, você vai economizar exatamente no item que mais falha. Né? Não faz sentido. Conforme, né, os relatórios. Então, quer dizer, você bota um item de má qualidade, com certeza, uhum, você vai ter problemas aí de... E é o que você falou. Disponibilidade da usina. É um detalhe que você vai casar com esse projeto pelos próximos 25 anos, 30 anos. Então, você não quer ter dor de cabeça, né? Então, faça certinho ali na implantação da usina. Bom, pessoal, o bate-papo aqui está muito legal a gente falar de soluções e abrir os olhos do mercado para produtos de boa qualidade, né, como a gente está fazendo aqui agora. Então, para a gente ir finalizando, eu queria que o William e também Carlos, Alan, fossem dando as considerações finais, começando pelo William. William, pode começar com você aqui, dando suas últimas recomendações. Tendo em vista aí o depoimento do professor, do mestre Sidney, prazer. Muito bom estar ali com a gente aqui. Não vale a pena, de fato, o CAPEX de menos 1% que a gente tem com o conector, né, no investimento, para o OPEX, que é o operacional, né, seu custo operacional, que pode vir até algum problema com um erro de conexão, não vale a pena. Esse é o recado. Não vale a pena você economizar menos 1% do seu CAPEX, né, em conector barato e ter o risco muito maior na frente. Esse é o recado que a Stauble sempre dá. E aquela velha frase, né, pequenos componentes, grande impacto, né? É um pequeno componente, mas ele vai ter um grande impacto no seu sistema, com certeza, se você não tomar um certo cuidado que tem que ter. Não só de qualidade, mas de montagem também. Com certeza. Agora, Carlos, fica com você a palavra. E continuando essa linha de raciocínio, né, corrigindo, né, eu falei do 2, mas é 1% de CAPEX, menos disso, que pode trazer 70% de probabilidade de um erro.
como o próprio professor falou. Então, é algo absurdo. E a gente tem essa parceria de forma bem forte, consciente, com a Stavoli, mas também tendo a certeza que internamente a gente tem laboratório no qual a gente faz testes desde soft spray, over chamber, onde variação de temperatura e umidade, que expõe os conectores, as amostras, a condições extremas, digamos assim. Então, a gente tem essa realidade que esses conectores vão ser entregues e possuem a qualidade necessária. E vale, mais uma vez, ressaltando que a gente olha com, desde o produto mais caro no nosso sistema, que são os módulos, com os inversores, até um produto mais barato, que seria um conector, a gente tem todo esse critério de análise e cuidado. E, mais uma vez, é muito importante a orientação dos nossos colaboradores internos e externos, mas também dos nossos parceiros. Então, a gente está trabalhando massivamente, tanto na parte de especificação, tendo cuidado com os nossos suppliers, e também no treinamento aí com os nossos parceiros. Então, assim, a BioID está muito pronta para esse mercado, e falando de conectores, a gente está bem resguardado com esse tal. Legal, bacana. Alan, com você. É isso, um sistema bom, ele é completo, dos principais componentes até o mais simples. E não adianta, não dá para arriscar no que é simples. E arriscar por todo um trabalho bem feito, em risco, em xeque, por uma economia que muitas vezes é pífia em cima do total. Então, é sempre olhar para as melhores. Se você quer ter o melhor sistema, você tem que ter os melhores parceiros também. E o mercado está cada vez mais de olho nisso. Legal. Bom, pessoal, se você gostou desse vídeo, se inscrevam no nosso canal, curtam esse vídeo. Se você tiver alguma pergunta para o time da BID, para o time da Stavoli ou para a Solar Plus Brasil, é só fazer na descrição desse vídeo aqui. Professor Sidney Piranga, obrigado pela sua participação especial aqui. Hoje o professor Sidney, ele criou uma das maiores plataformas aí de treinamento aí online, também treinamentos presenciais, consultorias. Então, se você quer saber mais, também vai estar na descrição desse vídeo aqui o link para você acessar. Então, obrigado a todos e até mais. Tchau. Obrigado. Até mais. Tchau.